Aqui são os brotos de girassol. A gente primeiro coloca a semente de girassol na água para germinar, né, com todo aquele processo da água e depois no ar, até ela colocar o narizinho para fora, que é o brotinho. Quando ele está nessa fase, está na hora de comer, processar ou fazer leite. E os brotos é uma outra etapa, que você coloca aquele broto germinado na terra. Esse é o girassol. E agora a gente pode comer isso na salada, no suco, em tudo. Então é muito nutritivo porque ele tem toda a vitalidade. O broto está na fase maior de vitalidade. Então, o girassol, a hora dele estar pronto para comer, a fase que ele está pronto para comer é essa, que tem duas folhinhas. Com duas folhinhas ele está no momento de fazer salada, comer, tá? Porque ele pode crescer muito.